Empenhada em realizar um festival que traz bandas do Brasil inteiro, de fora do Brasil. A gente tá aqui, tem uma banda argentina no casting hoje, jornalistas, enfim, gente se encontrando, se conhecendo e pensando alternativas para circular, para gravar, enfim, para continuar fazendo isso que dá sentido à vida da gente, que é a arte. Então, para a gente está sendo uma honra muito grande participar do Paraíso do Norte, participar do Paraíso do Rock aqui em Paraíso do Norte. Assim.